Algo que tem me incomodado bastante são os critérios para que se defina quem deve ser vacinado para reduzir a transmissão do Covid-19. Essa semana eu recebi um texto preparado pela Maria Juliana Moura Corrêa, pela Isabela Soares Santos e pelo Heleno Rodrigues Corrêa Filho. Eu fiz algumas contribuições, alguns pequenos ajustes. E eu gostaria de oferecer para que vocês fizessem uma análise a respeito do que estamos dizendo. A pandemia causada pelo agente etiológico, pela SARS-CoV-2, se apresenta como um dos maiores desafios sanitários e socioeconômicos deste século. O agente causador do Covid-19, um novo tipo de coronavírus, foi reconhecido como causador da Síndrome Respiratória Aguda Grave, altamente infecciosa e transmissível, mais facilmente disseminada pela exposição no ar, pela presença do vírus em gotículas minúsculas, aerossóis, que podem permanecer suspensas no ar por algum tempo, e pelo contato direto com o vírus em indivíduos infectados. Para que tenha sucesso no enfrentamento dessa epidemia, há necessidade de diminuir a transmissão na população, o que torna insuficiente o controle pela perspectiva individual. A prevenção à exposição deve adotar o distanciamento físico entre as pessoas, evitando-se as aglomerações, o uso de máscaras e a vacinação como estratégia coletiva que demonstra sucesso para diminuir os percentuais de transmissão da doença. Diante desse enorme desafio de enfrentar a pandemia, com escassez de vacinas para imunizar grande parte da população brasileira, e com isso se obter ou se aproximar da tão desejada imunidade coletiva, capaz de diminuir a velocidade da geração de novas variantes do vírus, é imprescindível a avaliação do impacto dos critérios de vacinação adotados para os devidos aprimoramentos desses critérios. São importantes os critérios dos portadores de comorbidades e faixa etária para priorizar a vacinação para evitar o colapso da oferta da saúde realizada em ambientes hospitalares, como, por exemplo, os recursos humanos, a UTI, as internações, os equipamentos e medicamentos. Entretanto, tais critérios não são suficientes para controlar a pandemia de Covid-19, pela diminuição da transmissão do agente SARS-CoV-2. É indispensável a implantação de um plano imediato para vacinar as pessoas mais expostas ao risco de se contaminarem, e que são as mesmas que formam cadeia de transmissão. Assim, vamos levar em conta alguns considerandos. A alta dimensão e disseminação do novo coronavírus no Brasil. A gravidade e a letalidade do Covid-19. As sequelas causadas pelo Covid-19 que geram sofrimento às pessoas afetadas nas suas condições de saúde, na qualidade de vida e na capacidade produtiva e de sobrevivência. O impacto das sequelas no sistema de saúde, tanto de custos presentes e futuros, como a pressão para uso da oferta de profissionais e serviços no sistema. As estratégias predominantes no país não têm sido suficientes, com base no conhecimento científico, sobretudo da epidemiologia. Ao contrário, estão sem a coordenação nacional necessária para o enfrentamento de tão grave crise, o que aumenta a importância das vacinas. A ausência de distribuição global de vacina de forma rápida, segura, sem discriminação geopolítica, para mitigar a cadeia de transmissão do SARS-CoV-2. É valioso o conhecimento da epidemiologia como ciência que estuda a distribuição e os determinantes dos problemas de saúde, fenômenos, processos associados, em populações humanas, de acordo com Almeida Filho e Rouco Airol.
a partir dos conceitos de exposição, risco, morbidade, letalidade, virulência e patogenicidade, para compreender e estimular a transmissão do SARS-CoV-2 nas populações e os processos de saúde e da doença no modelo da Organização da Sociedade Brasileira, o critério de caso clínico e seus fatores de risco são insuficientes para o controle epidêmico da doença infecciosa, cuja maioria dos casos é assintomática. A aplicação dos conceitos de exposição e risco em epidemiologia é mais adequada para populações por proporcional abordagem coletiva. A exposição não representa uma situação pontual, mas uma experiência continuada, com variações de intensidade, frequência e duração ao longo do tempo. O risco é a probabilidade de um membro de uma população específica desenvolver o COVID-19 num período, diante da magnitude da exposição ao coronavírus. O impacto necessário para o controle da transmissão populacional e a sua atualização por parte da Organização Mundial de Saúde, de que há evidências emergentes de transmissão pelo ar do coronavírus, demonstrando o impacto nos ambientes pela frequência da distribuição das pessoas. O ambiente de trabalho, portanto, amplia o risco de contaminação pelo aumento dos contatos dos trabalhadores com diversas fontes de exposição e que é a cadeia de transmissão ao agente SARS-CoV-2. Há evidências científicas comprovando a maior exposição para os coletivos de trabalhadores e os territórios produtivos. Essas populações estão submetidas à exposição continuada pelo presenteísmo, por estarem presentes, pela exacerbação ao risco. Isso se constitui em uma população de maior risco de transmissão e letalidade ocupacional à COVID-19. Concluímos, diante das evidências, para controlar a pandemia é necessário incorporar o conceito de exposição na formação das estratégias de enfrentamento. Ora, já estamos sabendo que os setores mais envelhecidos, acima de 50 anos, estão reduzindo tanto a contaminação como suas mortes pela vacina. Mas e aí? Sabemos que a população com maior exposição ao SARS-CoV-2 são os trabalhadores que ficam impedidos de exercer a melhor medida preventiva efetiva, o distanciamento social, seja porque pertencem aos grupos ocupacionais considerados essenciais, seja porque são trabalhadores que precisam ficar em atividade presencial para garantir a sobrevivência devido à ausência de políticas sociais que lhes aportem o suficiente para poderem se isolar. Apesar de grupos de pesquisa na área da saúde do trabalhador terem alertado que trabalhadores são população de risco, os critérios internacional e nacional consideram grupos de riscos apenas idosos e pessoas com comorbidades. Consequentemente, os planos de imunização em geral seguiram esses critérios, incluindo apenas os profissionais de saúde e, mais recentemente, os trabalhadores de saúde e de educação. A pressão econômica e política para o retorno das creches e escolas se contrapõe à ausência de vacinação de trabalhadores da educação em todas as idades e profissões. O mesmo ocorre para a grande maioria dos trabalhadores que estão em trabalho presencial. Consequentemente, critérios de idade e comorbidade são medidas importantes, são critérios importantes, mas plenamente insuficientes para diminuir a transmissão na população brasileira. Portanto, se a fonte de risco é o ambiente e o contágio da pessoa a pessoa, o critério mais adequado para esse tipo de risco é a avaliação da exposição coletiva. Para mitigar a transmissão e disseminação coletiva do SARS-CoV-2, recomenda-se adotar imediatamente o critério de exposição que atingem coletivos de pessoas mais expostas, que são as populações vulnerabilizadas, os trabalhadores em trabalho presencial. Para eles e elas, a vacinação deve ser prioritária, considerando o critério de exposição ocupacional. Será necessário associar a essa estratégia
a identificação de territórios com maiores índices de infectados para que suas populações sejam priorizadas. Essa medida constituirá num planejamento de impacto populacional com maior potencial de minimizar a transmissão do que pelo critério de faixas etárias e, assim, avançar mais velozmente rumo à imunidade coletiva. Pode haver, sim, critérios articulados entre o problema da comorbidade das idades e também o das atividades por exposição, por trabalho. Diante do exposto, o Plano Nacional de Imunização deve considerar o critério de exposição e risco, tendo os trabalhadores como a população focal para a priorização da vacinação, transformando os conglomerados produtivos em áreas geográficas estratégicas para o trabalho formal e informal, como enfrentamento potente para controlar a propagação da pandemia da COVID-19. Finalizar a vacinação em todos os trabalhadores em estabelecimento do setor de saúde e de educação, prioridade. Trabalhadores de frigoríficos, prioridade. Trabalhadores de construção civil e obras públicas, prioridade. Trabalhadores do ramo produtivo do petróleo e gás, prioridade. Operadores de caixa de supermercado, balconista de farmácias e lojas, garçons, garçonetes e atendentes de restaurantes, bares e lanchonetes, prioritários. Faxineiros, trabalhadores da limpeza, empregados domésticos e serviços gerais, prioridade. Trabalhadores do serviço de hotelaria e pensão, cozinheiro geral, caixas de banco, frentista de posto de gasolina, todos esses são prioridades. Motorista de ônibus urbano, rodoviário, ciclistas, mensageiros e entregadores, trabalhadores de transporte em geral, operadores de trem e metrô, motoboys, prioridades. Trabalhadores do setor da segurança, incluso vigilantes, trabalhadores que monitoram a temperatura em entrada de locais de visitação, comércio, ensino, saúde, shopping center e etc. Trabalhadores do comércio essencial, prioridade. Trabalhadores da imprensa, cabeleireiros e maquiadores, prioridades. Assim é que o estabelecimento desses critérios pode nos levar com maior rapidez à criação de um nível de imunização para que o COVID-19 não se propague com tanta velocidade e tão rapidamente. Um abraço, queridos amigos. Até a próxima semana, com todo carinho. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.